começando com mais um vídeo. Hoje vou começar colocando o forno quarto, colocar os caibros primeiro. Para quem está acompanhando, já coloquei na cozinha os caibros, agora vou colocar nesse quarto. Quebrei lá em cima, lá tem uma madeira onde vou pregar o caibro. Já preparei aqui a linha, nivelado tudo certinho. Vou colocar o caibro. O caibro vai ficar 7 centímetros para cima dessa linha. O forro vai ficar certinho na altura dessa linha. Depois vai vir, depois vem os sarrafos. A manta térmica está para chegar domingo. Então, para eliminar o calor, vou estar colocando o forro, manta térmica. Vou colocar um ventilador também. Colocar o ventilador de teto. Retirei as coisas daqui, retirei a televisão. Vou ligar o ventilador agora para mim estar fazendo serviço. Filmar mais um pouco como que está o quarto. Parte do madeiramento quase finalizado. Ali já coloquei aqueles pedaços para poder pregar os últimos. Parte da parede lá também. Vai ficar mais ou menos 40 centímetros longe do outro. É a distância onde vai ser parafusado os forros. Ali vou encher de massa. Lá na frente também vou encher de massa. Esse espaço aqui ele ficou um pouco longo, mas não tem problema. O importante é onde vai ser parafusado o forro. Ficar mais ou menos 40 centímetros do outro, para o forro não entortar. Senão vai ficar aquele forro torto. Mas como esse sarrafo aqui, ó, é um sarrafo bem largo, dá 7 centímetros. Então a distância aqui do caibro não tem problema ficar um pouco longe. O importante é essa parte. O importante é essa parte. Ficar 40 centímetros mais ou menos. Amanhã vou subir em cima desse telhado e peregrinar uma telha lá melhor. Tapar aquele buraquinho lá de chuva. Tapar aquele buraquinho onde chove. Foi feito com prego algum tempo atrás. Lá também tem um. Então agora vou para a parte da finalização, falta mais 3 sarrafos. Aí já vou vir com a manta térmica. Vou mostrar ali a manta térmica também já. Essa é a fita que vai ser utilizada para colocar na emenda. Ela é da mesma cor da manta térmica. E então aqui está a manta térmica. As dimensões, ela é dupla face. O melhor crime para seu conforto. Então daqui a pouco já vou começar a colocar essa manta térmica. Colocar as emendas. Colocar essa fita. Agora já terminei a parte do madeiramento. Repassar de novo aqui o vídeo. Olha só como que ficou. Ali fora tem um sarrafo mais fino daquele que eu comprei antes. Eu vou passar nessa parte ali por cima. Passar aqui também para colocar a manta térmica por cima dele. A manta térmica agora vai por cima desse madeiramento. Já vou começar a colocar a manta térmica, mas primeiro vou fazer uma massa para colocar ali, tapar aquele buraco que está lá em cima e aquele outro lá na frente também. Aí já volto mostrando como que ficou a manta térmica, como que está ficando a colocação. É isso, até o próximo vídeo, fui!